eu acho melhor você tomar um pouquinho de água de coco pra repor seus sódios e potássios, hein? Ai, gente, obrigada. Tá com a corda toda. Arrebentou. Valeu, cafezinho queimado. Moleque, onde é que você descolou esse gás? Ué, lá no morro, Mocotó. Descer aquelas escadarias lá todo santo dia é fogo, rapá. Fora quando a gente tá jogando bola, correndo atrás de pipa. E quando falta água? Quando falta água, a gente tem que buscar água lá embaixo, rapá. Que show, hein, moleque? Ah, moleque. Aí, Broadway. Ué, Jade? Torcendo pros meninos? Sabe que não vale a pena pro lado de lá, né? Tá certa, tá certa. Mas tá, Pedro. Atenção, gente! Fim da primeira prova das Olimpíadas Malhenses. Ponto para os homens. Brilhantemente representados por Broadway Washington. Foi o ó, né? Foi terrível pelo que eu tô vendo. O Hugo me deu um bolo, você acredita? Ué, por quê? Não sei, só vou saber quando ele chegar ou quando ele me telefonar, porque nem isso ele fez até agora, né? Que barulheira é essa aí fora, hein, Alex? Ué, você não sabe? São as Olimpíadas. É que o pessoal inventou pra saber quem é o melhor, meninas ou meninos. Pode. Pensei, o Mocotó me falou. Eu acho fantástico o jeito que eles arrumam pra descobrir isso. Mas, de qualquer maneira, como é que tá o placar? Bom, acabou uma prova agora, né? E sabe quem ganhou? Não. O Broadway Washington. Eu não acredito, o Broadway. É, ele é leve e pula pra caramba, Joana. Parece um canguru. Então quer dizer que as meninas perderam o feio. Ah, mas também é covardia, né? Mas sabe quem ficou melhor colocada? Quem? A Luísa, ela tá toda alegrinha. Ah, é? É. Ah, pena que essa alegria não vai durar muito, não. Caramba, quase que eu esqueci, Joana. Então é hoje que a gente vai ter que conversar com ela e a Mariana pra saber qual vai ser dessa vaga de garçonete. É.